96, andou bem a lista agora, hein? Só presidente, só um minuto. Registra, mas eu vou tirar você do 3. Pode tirar. Tá bom, então, pode registrar. Senhor presidente, senhores deputados, eu gostaria de registrar a indicação pelo Senado, foi aprovada agora, do doutor Aurélio Amaral para diretor da Agência Nacional de Petróleo. Quero parabenizá-lo e a continuação desse trabalho importante que vem se dando na Agência Nacional de Petróleo, principalmente nessa área de fiscalização que nós tivemos hoje. Os combustíveis no Brasil estão no índice de configuração de conformidade no padrão mundial. Portanto, quero parabenizar agora a Agência Nacional de Petróleo pela indicação e pela aprovação pelo Senado, doutor Aurélio Amaral. Muito obrigado, senhor presidente.